essas costuras, né, de você colocar às vezes dois métodos para conversar, nem sempre são costuras fáceis de se fazer. Então, hoje o meu esforço ele vai estar justamente em fazer essa costura, né? E ao mesmo tempo em tentar trazer para vocês o quanto que, na verdade, essa reflexão, ela pode, a reflexão, na verdade, sobre o conceito cadeias musculares, ela pode, na verdade, trazer possibilidades da gente ampliar o paradigma, ampliar a visão que a gente hoje tem, né, sobre o método e ampliar também, na verdade, trazer caminhos de liberdade, né, dentro da nossa atuação profissional.